poeta não é uma ambição minha. É a minha maneira de estar sozinho. Amar é a eterna inocência. E a única inocência é não pensar. O essencial é saber ver. Saber ver sem estar a pensar. Saber ver quando se vê. E nem pensar quando se vê. Nem ver quando se pensa. O que é preciso é ser-se natural e calmo. Na felicidade ou infelicidade. Sentir como quem olha. Pensar como quem anda. Assim é. E assim seja. E a terra bastam-nos. Querer mais é perder isto e ser infeliz. Bendito seja o mesmo sol de outras terras que faz meus irmãos todos os homens, porque todos os homens, um momento no dia, o olham.